Olá, olá, fala família, tudo bem? Bom, muito boa tarde para todo mundo. Essa quinta-feira, depois de tanta novidade, né? A gente tem aqui, a gente resolveu se juntar, né? Mais uma vez, eu e a nossa linda diretora Rubi Renata Schneider, para poder passar para vocês algumas técnicas de venda, passar para vocês algumas maneiras da gente aumentar a nossa performance, aumentar os nossos resultados de uma maneira bastante efetiva e eficaz. Então, eu queria pedir para que todo mundo aí, não só as pessoas que estão aqui no Zoom, quanto as pessoas que estão lá conectadas no YouTube, a gente está ao vivo no YouTube também, pega papel e caneta para anotar todas as dicas, tudo que vai ser falado aqui. Porque se você colocar em prática todas as ações que você vai aprender, pode ter certeza absoluta que você pode vender não só um, mas dois combos do maior da agora que é a Expo, que a Dinesh lançou na Expo para a gente, tá? Então, sem mais delongas, vou passar a palavra para essa linda, que para mim é uma das maiores treinadoras do Brasil. Para mim, tem um coração maravilhoso. É uma mulher que eu admiro não só como profissional, mas como pessoa. Então, vamos receber da forma que ela merece, cada um da sua casa, batendo palminha, dando um gritinho. Nossa gigante Renata Schneider! Ai, gente, aqui tá todo. É, gente, quem sabe fazer ao vivo aqui, a gente tá em dinâmica de pré-venda com a equipe. Olha só que doideira! Todo mundo assistindo junto, cada um conectado de um computador no evento. Aqui o evento na televisão também, ó. Então, gente, olha só, vamos lá. Esse combo, primeiro, eu tô chocada com esse combo, tô maravilhada, apaixonada. Realmente, assim, gente, é uma oportunidade única, surreal. Ontem eu fiz um treinamento e até falei sobre o valor que você vai investir no combo grande. Se você pegar um combo grande, você fizer a conta de quanto você está ganhando com a Power Leg e você alcançar o título de Safira e ganhar o bônus, sabe quanto que saiu o teu combo? R$ 0, exatamente. Vocês viram ontem, né? Minha equipe que tá aqui, ó, gente, todo mundo conectado. Ontem a gente falou sobre isso. Se você pegar dois combos do grande e ganhar o bônus e ter aquela poupança em produto, só para vocês terem uma ideia, sabe quanto que a tua equipe tem que movimentar de um lado para você ter aquele ponto todo acumulado? R$ 370 mil, exatamente. Então, aqueles 30 mil pontos do combo grande tem que movimentar R$ 370 mil para você conseguir chegar naquela pontuação. Ou você investir R$ 12 mil e parcelar em 10 vezes. E como que a gente vai fazer para vender aquele combo? Primeiro, gente, mensagem do Nara, não trouxe a mensagem para colocar aqui na tela, até porque eu estava numa reunião do meu trabalho tradicional até agora, então já falei pro Tato, vai ser uma coisa tudo junto, misturado hoje, né? Então, mensagem de venda do Nara. Aquela mensagem tradicional, clássica. Vou ler a mensagem aqui para vocês. Ó, a galera entrando, tá entrando aqui no negócio também, ó. É, gente, eu vou ler a mensagem para vocês. E quem quiser, anota. Se bem que eu posso colocar, eu vou colocar no chat. Eu vou colocar no chat aqui de quem tá aqui no. Só que o preço tá atualizado, já atualizado. Deixa eu só colocar aqui. Custa. XXX. Tá, eu vou colocar aqui no chat de quem tá no Zoom. Selecionar tudo, copiar, chat. É, e vou ler para quem tá no YouTube, que aí vocês conseguem anotar quem ainda não conhece essa mensagem, tá? Então, essa mensagem ela é muito simples. É você mandar isso aqui para a pessoa. Olá, fulano, tudo bem? Estou envolvido com uma empresa incrível. Os resultados dos produtos são impressionantes. Nesse momento, eu não quero falar com você sobre o negócio. Não é o meu objetivo aqui te apresentar a empresa. Eu te chamei aqui pelo fato de que acredito que você sempre me apoiou. Você estaria disposto a ser um cliente por um tempinho? Eu preciso da avaliação de um produto que dura em torno de 20 dias. Se você não tiver uma experiência ótima, eu nunca mais vou te falar sobre isso. Se gostar, conversamos sobre a possibilidade de você continuar sendo meu cliente. Tenho a meta de conseguir 10 clientes esse mês. O produto chama Nara e é o melhor blend de colágeno hidrolisado no mercado. Custa XXX, que mudou o preço agora, eu estava anotado o preço antigo. Você estaria disposto a ser um dos meus clientes? Gente, para quem não conhece a minha história, quando eu comecei nessa indústria, eu fui num treinamento chamado Maratona de 90 dias. Eu não tinha certeza absoluta que eu não queria vender nada, que eu tinha vergonha de vender.
Renato, você ficou muda. Seu microfone. Oi, deu? Voltou. Posso continuar? Estão ouvindo? Tá, então deixa eu continuar. Então, para quem não conhece a minha história, eu tinha pânico da venda, tá? Eu achava que se eu tivesse que vender, eu não ia trabalhar com a Junesse. Foi uma das coisas que me chamou a atenção, é que você escolhe o tipo de bônus que você quer ganhar, você não é obrigado a ganhar todos, mas é claro, né, que a venda é algo extremamente saudável, e quando eu aprendi e entendi sobre o que, que era a venda do produto, eu fiquei completamente apaixonada. E foi justamente por causa de um lançamento de uma linha capilar que eu comecei a vender. E a gente vendeu, eu e o Gia juntos, nós vendemos, naquela época, R$8.000 da linha spa capilar em 2 dias. Em apenas 2 dias, a gente zerou completamente o estoque que nós tínhamos pego da linha capilar. E aí, o que que acontece? Quando eu comecei nessa indústria, eu fui num treinamento chamado Maratona de 90 Dias, elaborado pelos diamantes da época, e uma pessoa subiu no palco para puxar a dinâmica de venda. E essa pessoa era o Caio Carneiro. E aí, o que que aconteceu? O Caio chegou lá e colocou duas opções de mensagem na parede. Uma delas era essa que eu li para vocês, que era a mensagem de venda do Naara. A outra era uma mensagem para você ligar convidando uma pessoa para o evento. Só que como essa mensagem, ele falou que a gente podia só copiar e colar, eu acabei mandando essa mensagem para uma pessoa que me disse não. Não posso te ajudar, não posso ser tua cliente, mas a minha irmã pode. Eu acho que ela vai querer comprar esse teu produto porque ela adora essa coisa aí de creminho, de suplemento e tal. Essa irmã me disse sim. E por causa dessa mensagem que eu acabei de ler para vocês, e existe um bom estoque de Naara que vem nesse combo, por causa dessa mensagem, eu cadastrei uma mulher em Santa Maria que ganhou a primeira Mercedes sorteada no lançamento da Junesse no Brasil no dia 2 de abril de 2016. Então, o que que aconteceu comigo depois daquilo? Eu virei uma pérola 29 ciclos. Imagina, gente, você que é pérola. Pérola, tem uma pérola aqui, ó. Imagina a pérola 29 ciclos, tá bom? Gente, eu era pérola 29 ciclos. Eu não estava entendendo o que estava acontecendo direito no negócio. Eu só vi que eu estava ganhando quase que o meu salário no serviço público, porque eu sou part-time. Quando eu conheci a Junesse, eu trabalhava em 5 lugares. Eu tinha 2 consultorias internacionais, professora, programa de TV e, além disso, eu sou analista de ciência e tecnologia no Ministério da Economia hoje, né? Então, eu trabalho em tempo parcial. Eu larguei 4 trabalhos, aqueles 5, né? Mas ainda tem um que é o que eu estava agora antes de entrar aqui ao vivo com vocês, por isso que eu estou entrando direto do celular e por isso que eu montei a dinâmica de venda aqui no quadro que eu vou mostrar para vocês, que eu estava usando aqui para o treinamento. Então, o que que acontece, gente? Vocês vão receber aqui informações sobre como vender o combo. Só que assim, ó, só vai realmente agir quem quiser. Essa é a grande verdade. A gente pode dar tudo para vocês. A única coisa que a gente não consegue fazer é o trabalho de cada um. Então, gente, quem quiser botar a mão na massa, eu cadastrei uma mulher que ganhou uma Mercedes e mudou completamente a minha vida, porque foi a primeira vez que eu vi, assim, de uma forma extremamente clara, que através do meu sim, vidas estavam sendo muito impactadas. Então, através do teu sim, vidas serão muito impactadas. Só que você precisa abrir a boca e falar com essas pessoas. E agora a gente estava numa conversa aqui com a equipe, e uma das meninas aqui, não vou dar nome aos bois, mas uma das meninas aqui estava falando da sua timidez para convidar. Meus amores, sim, vender produto também é convite. Você pode convidar para o produto, você pode convidar para o negócio. Então, assim, ó, a grande verdade é que se você convidou uma pessoa para o produto e a pessoa se identificou e gostou com o produto, sabe o que que vai acontecer? Você pode falar com ela sobre a oportunidade. Sabe como é que eu cheguei nessa empresa? Através do Ageless. Eu comprava o Ageless, eu comprava um produto e chegou um determinado momento que o Rodrigão falou: Renata, se você quiser conhecer a oportunidade, você pode, de repente, comprar mais barato, você pode conhecer como é que é o nosso trabalho, e foi assim que eu ingressei. Então, vamos lá. Além da mensagem, deixa eu virar a câmera aqui, além da mensagem do Naara, eu trouxe para vocês aqui uma outra mensagem, deixa eu só ver que ela, deixa eu ver se eu consigo, ela não está muito clara, né? Deixa eu vou botar aqui pertinho, aí vocês vão anotando, tá?
que vocês podem mandar. Isso aqui é aquele formato pesquisa, são três conversas, né? Primeiro, sempre mandar o olá, tudo bem. Gente, olá, nome da pessoa, tudo bem. Sempre, tá? 100% das vezes. Segundo ponto, é você falar sobre o pré-lançamento. Qual é a cereja do bolo disso daqui? É esse comecinho aqui, ó. Estou organizando. É você falar que você que está organizando. Então, aqui, ó. Estou organizando o pré-lançamento de uma linha incrível voltada para o rejuvenescimento capilar. Afinal, ninguém comemora quando nasce um cabelo branco. Quem você conhece que poderia me dar uma opinião sobre este lançamento? Então, gente, com essa frase aqui do meio, você não está vendendo nada, você vai conseguir avaliar se a pessoa ela vai ser receptiva ao teu convite, se vale conversar com ela ou não, ou se você vai achar que essa pessoa... Poxa, não foi legal a resposta que ela me deu, então é melhor eu procurar outra. Então, sempre que você termina uma conversa com uma pergunta, você consegue direcionar essa conversa para onde você quer. O que você vai fazer com essa meiuca aqui? Você mandou isso daqui? Gente, material já tem um monte sobre o lançamento. Você pode mandar o vídeo, você pode mandar aquela fotinho que tem a descrição dos produtos ali, dos princípios ativos. Fica a teu critério o que você quer mandar. Eu mandaria o vídeo, que vídeo sempre é legal, sempre é bonito de ver, tá? Você pode também, se você quiser, aprofundar um pouco. Ah, rejuvenescimento capilar. Ah, quem você conhece que pinta o cabelo e se preocupa muito com produto vegano? Quem você conhece que é vegano e poderia me ajudar nesse lançamento, me dar uma opinião? Então, você pode incrementar, tá, com coisas que você sabe. De repente, você está mandando essa pergunta para uma pessoa que você sabe que pinta o cabelo. Então, você pode colocar aqui. Coloquei de uma forma mais abrangente, mas você pode personalizar de acordo com o teu cliente. E depois que a pessoa responder, ela vai te falar, ah, eu posso ou não, eu não posso, eu posso te indicar alguém, né? Então, você vai conversar um pouquinho com ela. E aí, depois que ela te falar, eu posso, manda um vídeo, ou ela te indica alguém, você manda essa mesma abordagem para essa pessoa, fala, ah, entrei em contato contigo pela indicação do fulano, estou organizando o pré-lançamento, aí continua tudo igual. Aí você vem com essa terceira pergunta aqui. Tenho a meta de conseguir 10 clientes VIPs para me dar o feedback da linha. Custa X reais. Você poderia ser um dos meus clientes? Eu deixei em aberto aqui, porque eu não sei o que vocês vão querer oferecer. Se para essa pessoa que vocês estão pensando agora, que pinta o cabelo, se você vai oferecer o kit inteiro, se você vai oferecer só a máscara, só o leave-in, fica a teu critério, tá? O que você vai oferecer. Então, gente, acho que deu para... Não sei se vocês estão conseguindo ver direitinho. Júnia, me dá um ok. Não, né? Eu vou fazer... porque tá... Eu não sei o que tá acontecendo aqui, que tá a câmera... Deixa eu ver se eu virar a câmera, peraí. Deixa eu ver se eu virar assim a câmera. Você afastar. Não, também não. Eu vou... Ah, tá. Tu vai escrever? Uhum. Tá, a Teca vai escrever e vai mandar aqui para copiar e colar. Ah, o Elias disse que deu. Deu para ver? Deixa eu ver aqui. Ó, a Teca tá escrevendo já no chat. Tá, então vocês vão pegar no chat, eu vou ler de novo, tá, para quem tá no YouTube, deixa eu virar, vou ler de novo para quem tá no YouTube e quiser anotar. Olá, tudo bem? Esse é o número 1, a primeira parte da dinâmica. Segunda parte, estou organizando o pré-lançamento de uma linha incrível voltada para o rejuvenescimento capilar. Afinal, ninguém comemora quando nasce um cabelo branco. Ponto. Quem você conhece que poderia me dar a opinião sobre este lançamento? Aí, fala com a pessoa. Última parte da conversa com esse cliente, se você sentiu receptividade dele. Tenho a meta de conseguir 10 clientes VIPs para me dar o feedback da linha. Custa X reais. Você poderia ser um dos meus clientes? Então é isso, gente. Bem simples, tá? Então, era esse recadinho que eu queria passar, realmente bem rapidinho, porque a gente está agora no intervalo aqui da sessão, né? Já vai começar outra sessão. Então, gente, aqui ganha quem manda mais mensagem, quem fala com o maior número de pessoas. Só o meu amor aqui já está com o dedo ali, ó. Valeu, bora! Conta quantos na área você vendeu agora com a mensagem do Nara. 15 na área até ontem, dia 9.
no mês de setembro, com essa mensagem, eu já vendi 15 naras, com essa mensagem, em 9 dias. E, gente, faz a conta aí, quanto que dá de lucro 15 naras? Bom demais, adoro vender. Então é isso, meus amores. Um super beijo, Tato, meu querido. Gratidão pelo convite. Amo você, amo todos vocês que estão aqui. Já vi aqui a Simone, a Guanabara, o Elias, todo mundo. Vocês estão no meu coração. Beijo, beijo. E agora façam essa dinâmica e depois me contem o resultado para eu colocar nos grupos lá e divulgar o trabalho de vocês. Beijo. Beijo, Rê. Obrigado. Obrigado mesmo. Valeu, Jean. Bom, a gente estava fazendo as contas, gente, só uma curiosidade. Vocês estão vendo que o combo maior, né, da Expo, que vai ser lançado agora dia 12, ele dá quase que 100% de lucro na revenda, né? Isso significa que se você vender o combo inteiro, você pode comprar dois. Você pode comprar dois, né, faturar e lucrar o dobro, né, com a revenda e, principalmente, ganhar 60 mil pontos na Power Leg e 160 travel points. Então, agora, o que a gente vai fazer? E se você vender todos os naras só do seu kit, né? Você quita o seu investimento inteiro. Então, o que eu queria falar? Vamos pegar as nossas listas, cada um pegando as suas listas, principalmente dos potenciais consumidores, né? As pessoas que a gente vai abordar aí pelo produto, pelos produtos que vem no combo. A gente já sabe qual é a configuração do combo. Se alguém não souber qual é a configuração do combo, escreve, tá? Que eu vou colocar, não só no chat aqui no Zoom, como no chat lá no YouTube também. E nós vamos agora começar uma blitz bem intensa. E depois, ao final dessa blitz, eu quero saber de todo mundo, todos vocês, quanto vocês faturaram nessas duas horinhas que a gente vai ficar aqui. Beleza? Se tiver alguma dúvida, é só falar. Vamos trabalhar! Beijo! Gente, eu vou colocar aqui, tá, a conformação dos combos, tá, aqui no bate-papo. E para a galera que está no YouTube, pede para o seu Saphir Elite Ascendente, por favor, porque não cabe o combo inteiro lá, ou então eu vou colocando em partes.
Bom, eu vou interromper aqui a transmissão ao vivo, tá? Galera que está no YouTube, quem conseguir entrar aqui, eu vou mandar o link no chat do YouTube para vocês acessarem o Zoom para fazer o Blitz com a galera.